muito obrigado pela sua presença aqui no Brunet TV Show. É um prazer recebê-lo, recebê-la por aqui. Hoje estou com o Denison, a gente vai falar um pouquinho sobre True Temperament, que são essas guitarras aqui com esses trastes todos esquisitos, né? Você já tinha tocado com uma, Denison? Não tinha tocado ainda com uma e me surpreendi aqui testando essa guitarra, bem legal. É bacana, é bem legal. E o que acontece? Eu vejo muitos testes com solos e distorções e talvez não seja o mais adequado para a gente demonstrar exatamente o que é esse sistema. Esse sistema, eles são esses trastes todos tortinhos aqui que você está vendo nessas duas guitarras aqui, completamente diferentes, mas que tem o mesmo sistema de trastes. Esses trastes, você me perguntou, pô, isso daqui faz na mão? Não faz na mão. Esses trastes são todos feitos na fábrica da True Temperament e eles são todos feitos na CNC. E esses trastes, eles são enviados para as pessoas que podem instalar no planeta. Aqui no Brasil a gente tem uma pessoa que instala, não sei se sabe, o Alexandre Carrosa. Inclusive a gente teve uma guitarra do Carrosa True Temperament, aliás, mais de uma, e são bem legais. E esse é um sistema relativamente caro. Se eu não me engano, o Carrosa cobra cerca de R$5.000. Ele tem que cobrar R$5.000 a mais no instrumento dele para ter esse sistema, porque ele é realmente caro. E não é culpa do Carrosa, é os caras da True Temperament que cobram isso. Como é que funciona, Denison? Os caras, eles cortam os trastes, já tudo certinho, mandam com todas as instruções e todos os desenhos da CNC. E aí, quem for associado a True Temperament, ele tem, ele faz o corte do braço e os sulcos aqui para colocar esses trastes depois. Que interessante. E uma coisa interessante, a gente está com um afinador aqui. Sim. Que é o normal, é um polytune, e esse afinador, ele não serve para essa guitarra. Por quê? Serve, você consegue afinar, só que aí você vai ter uma guitarra normal. A afinação dessa guitarra ela é um pouquinho diferente e você pode ter um afinador específico ou você pode usar o próprio site ali da True Temperament, você consegue afinar e foi o que a gente fez agora. A gente afinou pelo site. E aí você tem uma diferença muito grande de uma guitarra tradicional com relação à entonação. Vou dar um exemplo aqui super bacana. Toca um misão primeiro aqui, depois na 12ª casa. Você vai ver que não vai ter diferença de som. Certo. Agora aqui na 12ª região. Soa perfeito. Soa perfeito, né? Soa perfeito. Então esse sistema permite que você tenha uma afinação perfeita e estável ao longo do braço inteiro, né? E isso é o sistema True Temperament. Por isso que eu estava falando que se você ficar tocando solos, sim, não vai fazer tanta diferença. Claro que faz, porque você vai ter as notas perfeitas. E aí tem uma situação interessante, Denison. Tem muita gente que acha que você precisa mudar a forma de tocar. Você mudou? Você nunca tinha tocado, né? Não, nunca tinha tocado e não precisou realmente mudar a forma de tocar. Eu achei que ia ser bem diferente por conta do design, dos trastes, né? Mas não foi bem comum mesmo o jeito que eu toco. Continuou se você tocar mesmo jeito, né? Uma pestana, sim, você não muda nada. Sim. Se você tocar um solo, também você vai ver que não muda nada. Sim. Vamos tocar um solo agora para você ver isso daí. Vamos lá. Agora eu preciso te contar uma coisa, existem algumas desvantagens desse sistema aqui. O primeiro é que ele vicia, então use com moderação. Vale bastante a pena, é bem divertido, mas ele é diferente do sistema tradicional. Você nunca vai ouvir notas, parece que você está tocando um piano. Sim. Essa é a sensação, sim, que eu tenho quando eu estou tocando esse instrumento, nesses registros mais altos, a sensação é de estar tocando um piano. Coisa que nunca aconteceu na guitarra. Você acabou tocando em AC/DC. Eu acho que o Angus nunca chegou perto
de um sistema como esse. Acredito que não. E fica muito legal, né? Não é que isso aqui é uma evolução, não. A gente sempre ouviu esse instrumento, o nosso instrumento, a guitarra, sem esse tipo de escala. A não ser alguns anos atrás, quando esse sistema surgiu, e aí várias pessoas adotaram. Um dos primeiros a adotar esse sistema foi o Steve Vai. Uhum. Você sabe, Denison, ele foi um dos primeiros a adotar esse sistema. Sim. Colocou em algumas jams e usa até hoje esse sistema. Porque as composições dele, você nota que você tem vários acordes nessa região, mas ele também faz muitos acordes na região aguda, com corda solta, e isso eu acho que demanda uma guitarra nesse formato para que a afinação soe de forma perfeita, né? Exatamente. Você precisa ter uma guitarra... Ou a outra coisa que você pode fazer é, você vai tocar nessa região, você afina aqui. Então, você afina baseado nisso daqui. Quem faz isso, o pessoal que está gravando disco, esse tipo de coisa, está solando nessa região. Daí ele vai e afina a guitarra nessa região, afina nessa região. E vai afinando para não ter esse tipo de problema. Então, o True Temperament resolve isso. Você vai ter essa afinação estável do começo ao fim do braço, sempre muito constante. Uma coisa que as pessoas costumam dizer desse sistema, e eu vou dizer a verdade, eu não comprovei isso, tá? Mas, por ter um sistema temperado, diz que aumenta o sustain. Porque você não vai tocar as notas perfeitas, então aumenta o sustain. Eu não comprovei isso, tá? Não sei nem como que dá para fazer para comprovar. Mas é uma das coisas que o pessoal fala, que a gente evita o achismo, né? Então, tudo a gente quer comprovar. Eu não comprovei isso, eu não consigo dizer nesse instante que aumenta o sustain do instrumento. Eu acho que talvez não. Mas, de qualquer forma, é uma ferramenta muito bacana para você tocar qualquer tipo de som. Está vendo que funciona super bem para tocar acordes, né? Ela tem uma afinação realmente que impressiona. Então, se você gosta de fazer seu som, colocar muitas camadas de guitarra, esse sistema vai ajudar bastante, porque você vai ter a afinação perfeita em todas as camadas e acaba sendo muito, muito, muito agradável você tocar com esse tipo de sistema. Mas, como eu disse antes, tem uma desvantagem. É um sistema altamente viciante que você vai adorar tocar com isso daí. A gente sempre tem alguma guitarra aqui, True Temperament. Seja muito bem-vindo para nos visitar aqui e testar esses equipamentos. Vai ser um prazer te receber. Então, por hoje, é isso daí. Se tiver alguma dúvida com relação a True Temperament, coloca aqui nos comentários que a gente responde para você. Esse vídeo é produzido pela BCS, Brunetti Content Studios, e vai ser um prazer te receber por lá também. Passa lá no nosso site, conhece um pouquinho do nosso trabalho e vai ser um prazer recebê-lo também na BCS. Se você também quiser algum tipo de vídeo diferente, coloca aqui nos comentários para a gente fazer para vocês. Denison, acho que a gente tem que terminar com mais um som. Mais uma música? Beleza. Então vamos nessa aí.